Y de repente, desde Brasil cerraram todas as portas e todas as ventanas. Todas as portas, todas as janelas com o Brasil fossem fechadas, todas elas. Sendo países vecinos. Ainda que fôssemos e sejamos países vizinhos. Sendo países que nos queremos como povos. Países que se amam como povos. Incrível. Foi incrível. Todo. Tudo. Se pretendeu invadir, assaltar a embaixada de Venezuela aqui. Pretenderam invadir. Afortunadamente. Entrar na embaixada da Venezuela, infelizmente houve grupos solidários que tiveram sua intervenção, dizendo que esse espaço da embaixada é sagrado, as portas foram fechadas em termos de relações financeiras, econômicas, comerciais, culturais, políticas e diplomáticas. E se tentou... E, junto a outros governos, junto a outros governos que também trabalham com essa fórmula extremista, tentaram impor um governo à República da Venezuela. Mas isso é passado. E como diz uma canção de salsa muito boa, é que é proibido esquecer, ou seja, precisamos ter a consciência plena do que acabou de acontecer. E hoje se abre uma nova época em termos de relações entre nossos povos e países. E nessa nova época temos frente a nós a construção de um novo mapa de colaboração, cooperação conjunta, que possa abranger a todas as áreas da economia, todas as áreas do comércio, a educação, a saúde, a cultura, a agricultura, e que possa abranger, além disso, as áreas de um relacionamento horizontal entre os povos, permitindo assim um diálogo franco, direto e permanente entre os governos do Brasil e da Venezuela, bem como entre todos os governos da América do Sul. E para isso, nós estamos preparados. Nossos povos passaram momentos muito difíceis. Eu comentei com o presidente Lula em nossa reunião privada e também estendida, lançaram na Venezuela como mísseis, ou seja, 900 medidas de sanções econômicas, sancionaram tudo que era possível sancionar, assim como que não era possível. E a Venezuela passou de uma receita anual de 56 bilhões de dólares, isso falando de petróleo ao ano, a uma entrada de 700 milhões de dólares por ano. E nós resistimos. Resistimos, como decimos, resistimos com coragem, de pé e sempre com um sorriso no rosto, pois nunca perdemos a esperança em termos de uma melhor sociedade e um mundo melhor.